amores, tudo bom com vocês, gente? Eu espero muito sim. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal, né? E no vídeo de hoje, gente, eu vou estar mostrando um pouco aqui da minha rotina noturna, né? Já tá quase escurecendo aqui onde eu moro, tá certo? Vou estar botando aquele kit de cozinha que eu mostrei no vídeo passado, no recebido, né? E vou estar fazendo a noite do pastel aqui em casa, gente. Vou estar fazendo um cafezinho que a gente ama também aqui, né? Que a gente ama de coração, que é o cuscuzinho, né? Vou estar fazendo, vou estar assistindo um filmezinho com as minhas crianças. Então, espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, tá certo? Se gostar do vídeo, gente, não se esquece, deixa bastante like no vídeo, que isso aqui me ajuda muito. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa as notificações para não perder nenhum vídeo aqui da Delicada. E deixa um comentário aqui como você gosta do seu pastel. Se é de frango, de carne moída, de queijo, tá? Vocês botam aí o que vocês gostam no seu pastel, né? Então, meus amores, vou mostrar lá a cozinha para vocês, né? Como é que tá? Não tá tão bagunçada, graças a Deus, né? Que sempre quando eu tô fazendo as coisas, eu deixo tudo em ordem, né? Mas não tá tão bagunçado, vou tá mostrando pra vocês. E vou tá botando esse kit de cozinha, porque eu tô apaixonada nele, gente. Tava contando as horas, né? Pra tá fazendo esse vídeo com vocês. Então eu espero muito, muito mesmo, de coração, que vocês gostem do vídeo de hoje. E bora pra mais um vídeo, né? Com a mulher delicada aqui. Pronto, minhas gatas, já tô aqui na minha cozinha, né? Ó, ela não tá tão bagunçada, tá certo, meus amores? Tá desorganizadinha, né? Mas aqui tá assim, eu vou tá trocando esse paninho aqui, né? Desse botijão. Vou tá trocando esse paninho aqui de cima desse forninho. Vou tá passando uma buchinha aqui, né? Porque não tá nem tão sujo, né? Só tá melado ali de arroz, né? Alguns grãos de arroz que tá em cima. Vou tá trocando esse paninho. Tô apaixonada nesse paninho também, né? Vou cuidar com todo o meu carinho, todo o meu amor. Tirei esse paninho aqui também, né? Já tá um bom tempo comigo esse paninho. Tá lavando aqui os pratos com vocês, né? Que foi o prato do almoço, né? E é isso, meus amores. Vou dar uma cuidada aqui com vocês. Tá certo? Ó. Vou tá forrando aqui o paninho de mesa. E vou forrar ali com um pano normal, né? É isso, gente. Tá assim. Neném! Ô, mamãe! Vem cá, venha! Vem cá, mamãe! Aqui, ó, gente. Aqui, gatinha bonitinha. Branquinha. Vem cá, banquinha. Vem cá, mamãe. Ei, banquinha de mamãe. É aqui pras meninas. Oi, gente. Tô com fio. Yeah.
Pronto, minhas gatas, ó, a sala arrumadinha, forrei aquele paninho, tirei aquele outro pano, né? Aí forrei esse lençolzinho pra combinar com essas coisinhas aqui, né? Pra combinar com a toalha de mesa, ó, tá vendo? Florzinha, a cor vermelhinha pra combinar com esse joguinho aqui, ó. Coisinha mais linda, gente, tô apaixonada, né? Aí eu botei esse negocinho aqui, tá vendo? Eu não sei se isso aqui é porta-prato, eu não sei, você bota aí nos comentários, tá? Ó, eu botei dois aqui, né? Porque se eu botar o pratinho aqui, vai ser um de Sara e um de Riquelme, né? Botei aquela florzinha ali. Esse enfeite aqui que eu gosto muito dele, né? Aí ficou lindo, né, gente? Olha que coisinha linda, graças a Deus, né? Aí, essa outra estampinha aqui, ó, botei aqui também, ó, pra ficar bonitinha, né? Riquelme tá assistindo o desenho dele. Ele já tá ali arrumadinho, ó. Já tomou um banho, né, Kelmin? Kelmin! Dá um oi pra mim, né? Oi! Aí, dei uma arrumadinha aqui, passei a vassoura no chão, passei um pano também, o chão tá bem cheirosinho, graças a Deus, né? Agora a cozinha aqui, toda arrumadinha, ó. Ó como ficou, gente, eu tá ring light pra cá, porque já tá ficando escuro já, né? Pronto, aqui, ó, deu uma iluminada agora. Aí botei, aqui, ó, botei esse paninho aqui do bebedouro, né, do garrafão. Olha como tá meu liquidificador. Botei o paninho dele também, ó. Ó, meu liquidificador. Aí botei aqui pra dar um charmezinho. Botei esse paninho aqui. Isso aqui é paninho de geladeira, né? Mas como isso aqui, como esse forninho ia ficar sem paninho, então eu drobei ele assim, ó. E fiz esse paninho pra forrar ele, sabe? Pra ele não ficar sem paninho nenhum, né? Eu peguei, drobei e botei esse paninho assim. Aí ali tá manteiga, fermento e esse jarrinho também, que eu gosto muito dele. Foi sarinha que me deu. Aí passei um bombril aqui, né? Porque o fogão não tava tão sujo, né? Só tava com os grãozinhos assim de arroz. Botei aquele paninho ali, tá? E botei esse do cachorrinho aqui, tá certo? Pra não ficar sem nada também. Aí os pratos tá limpo, a pia também. Passei uma vassoura no chão e passei um pano. E a cozinha ficou assim, gente, toda decoradinha, toda arrumadinha. Olha, guerra limpinha, não quer guerra com ninguém, né? Salinha limpinha, cozinha limpinha, é só uma paz, né? Então tá tudo limpinho, tudo arrumadinho, tá, gente? Tem nada bagunçado, os quartos também tá tudo arrumado, né? Graças a Deus. Agora eu vou me ajeitar aqui, né? E daqui a pouco eu volto pra gente fazer a janta e o pastel das crianças, tá certo, gente? Ó como ficou, que lindo. Olha que delicadeza. Ó, que lindo. Galinha aqui, ó. Eu amei, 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 gente. Ficou uma sala bem bonitinha, né? Minha plantinha até é grande, graças a Deus, ó. Thank you.
Touch me, touch me, touch me.
Pronto, meus amores. Terminei de fazer minhas cozinhas. As crianças ali já estão de barriguinha cheia. Tomaram café, comeram pastel. Estão tudo de barriguinha cheia, graças a Deus, né? Por aqui já é 9:30 da noite, né? Tô esperando a Sarinha terminar de jogar a partidinha dela de jogo, né? E as coisinhas aqui já tá tudo organizadinho, graças a Deus. A nossa primeira noite do pastel em família, gente, foi abençoado, né, gente? Graças a Deus, né? Bota aqui nos comentários, né? Como eu tava dizendo a vocês no início do vídeo, como é que você faz, se você gosta de galinha, com carne moída, com queijo, né? E várias outras coisas que a pessoa bota, né, meus amores? E vocês também viram eu usando a primeira vez aquela cafeteirinha, né? Aquele negócio de café. Pela primeira vez também. Tô apaixonada, coloquei o kit da cozinha que eu também tava querendo colocar muito. Então, botei aqui com vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado dessa rotina aqui da noite comigo, com as crianças, né? Com a família. Se gostou do vídeo, meus amores, não se esquece, deixa bastante like no vídeo. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Um grande beijão de mulher delicada. Fique com Deus. E um ótimo feriado amanhã, né? O Dia dos Trabalhadores. Tchau.